O Conselho de Ética da Câmara dos Deputados instaurou nesta terça-feira dois processos disciplinares contra o deputado Eduardo Bolsonaro. Os processos foram abertos a partir de três representações: uma da Rede Sustentabilidade, uma do PT, PSOL e PCdoB e a terceira do PSL, partido ao qual o deputado ainda é filiado. As representações da Rede do PT, PSOL e PCdoB acusam o parlamentar de quebra de decoro por fazer uma alusão ao novo AI-5 em entrevista à nossa querida Leda Nagli no fim de outubro. Já a representação do PSL, partido do qual Eduardo Bolsonaro é líder, acusa o parlamentar de quebra de decoro por usar as redes sociais para publicar ofensas à deputada Joyce Hasselmann nos dias posteriores à saída dela da liderança do governo no Congresso. O presidente do colegiado, Juscelino Filho, vai sortear os nomes de dois deputados para cada processo, formando duas listas. O deputado vai conversar com cada um deles e escolher de cada lista os nomes dos relatores das investigações. O relator terá 10 dias úteis para apresentar um parecer preliminar em que pode recomendar que as investigações continuem ou que a apuração seja arquivada. Se a investigação prosseguir, o deputado é notificado para apresentar sua defesa em até 10 dias úteis. Nesta situação, abre-se também prazo para a chamada instrução probatória, a coleta de provas e o depoimento de testemunhas. Esta fase dura 40 dias úteis. Terminada esta etapa, o relator elabora um parecer final recomendando uma pena que vai de censura verbal ou escrita até a perda de mandato. O conselho vai então discutir e votar o parecer do relator. Quanta coisa, né? Por causa de declarações, Augusto Nunes. O que, você acha disso? Aquele título, né? De tanto barulho por nada. Não vai dar nada isso aqui. É o mais provável, sim. Não vai dar rigorosamente nada. Quer dizer, me aparece, se isso aí não for direito de líder, se não for uma manifestação aí, que se enquadra no direito à liberdade de expressão, não sei o que é. O cara pode dizer o que quiser. Pois não tem aquele deputado lá que diz que o Moro é ladrão e não acontece nada, aí ele repete, eu disse que é ladrão e é ladrão. Aí com ele tudo bem. Aí de repente tem que pegar o Eduardo Bolsonaro porque ele disse o que depois ele explicou, se justificou, o outro não, o outro manteve. Essas gralhas aí que formam essa bancada do berro, então isso aí elas dão motivo para enquadramento nas tais normas que punem a quebra do decoro todo dia. Tem até a nossa senadora roubando, aquela senadora que roubou a pasta. Cátia Abreu. Até isso aí não dá nada. O Congresso não tem ainda o número suficiente de parlamentares que sejam decorosos para defender decoro nenhum. Para com isso. Zé Maria Trindade. A imunidade parlamentar existia. Era uma imunidade total. Existem alguns países aqui da América Latina em que o parlamentar poderia fazer tudo. E isso, com a realidade do tempo, veio diminuindo, né? Passou-se para autorização do Congresso e agora não precisa autorização. Existe a possibilidade do Congresso, por maioria, decidir que o Supremo não possa processar alguém, mas ninguém tem coragem de fazer isso. Mas, finalmente, a imunidade parlamentar ficou para votos e para palavra, para discurso, para fala, né, o parlamento. Esta imunidade é importante, me disseram, inclusive, sobre questões financeiras. Se um parlamentar votar em uma determinada maneira e provocar um prejuízo em uma empresa, essa empresa poderia dizer, olha, aquele deputado votou errado, votou assim e provocou esse prejuízo. Enfim, é preciso ter a imunidade mínima, né, de voto e de fala. E é esse o argumento do deputado Eduardo Bolsonaro para se defender. Eu não diria que não dá em nada, acho que pode dar sim numa advertência, alguma coisa assim ao deputado Eduardo Bolsonaro, porque foi criado contra ele ali um clima e ele atacou ali exatamente o que há de mais precioso no Congresso, que é o próprio Congresso. Quer dizer, um AI-5 ou alguma coisa parecida com AI-5 seria a primeira vítima, o Congresso, fechamento do Congresso Nacional. E existem outros. O Braga,
esqueci o nome do deputado que chamou o ministro Glauber de Braga. Ladrão. Eduardo Braga. Eduardo Braga. Ele também... Glauber Braga, é esse que você está falando? Do PSOL, Glauber Braga? Glauber Braga, isso mesmo. Ele está sendo processado no Conselho de Ética também. E eu vejo, por exemplo, a resistência muito grande com o deputado Daniel Silveira. Os deputados têm vontade de processá-lo e ele diz: eu vim aqui para o Congresso Nacional para detonar o próprio Congresso. Então isso aí afronta os próprios deputados, aquele prurido, e não vejo nada maior no Congresso Nacional do que o espírito de corpo. E esse espírito de corpo com o deputado o Daniel Silveira, ele é favorável à defesa do parlamento, que é falar, que é a opinião e o voto, nada mais do que isso. Dado o histórico de barbaridade que parlamentares já falaram, essas declarações e tretas pessoais do Eduardo Bolsonaro devem resultar no máximo numa advertência que pode eventualmente pesar se mais adiante ele incorrer numa atitude mais grave do que essas declarações, mas dificilmente vai resultar numa cassação de mandato nesse momento, e é claro que as declarações ficam aí para serem julgadas pelos eleitores.